quê? Porque quando eles entram, é com sapato de algodão. Devagarinho. Nas amizades, nos vídeos pornográficos, a menina quer começar a usar roupa de macho, o menino fica desmunhecando, chamando as meninas de miga, e ele vai entrando. A rede esgoto de televisão, e papai não vê, mamãe não vê, e ele vai dizendo que não tem nada a ver. Ela vai dizendo que não tem nada a ver. Porque agora para ter liberdade em Cristo tem que usar brinquinho. Na minha terra isso é outra coisa. Agora, para dizer que tem liberdade em Cristo, é rapar a cabeça de um lado, pintar de rosa e pentear pro outro. É ser todo tatuado para dizer que sou livre em Cristo. Livre em Cristo não é eu querer aparecer mais do que normal. Liberdade em Cristo é eu não fazer aquilo que não escandaliza o Evangelho. Eu não vou fazer aquilo que escandaliza o Evangelho. Isso é liberdade em Cristo. Eu não vou ferir o meu irmão. Critica nossos costumes e quer ensinar para nós que ser livre é fazer essas palhaçadas todas. Aqui tem macho, não tem? O menino é macho, homem, né? O menino se veste como homem. É moleque não. Mulher gosta de homem. Eu faço o que eu quero, tu é escravo de si mesmo, bestalhado. Livre em Cristo, nele. Fazer o que ele faria, ouvir o que ele ouviria, falar o que ele falaria. Entendeu? Só que o demônio entra devagarzinho, aí quando vai sair é o maior escândalo. Por quê? Porque ele entra em silêncio e sai fazendo. Tô correndo aqui, oxe. Ele entra em silêncio e fazendo. Aí o Espírito Santo é diferente. Demônio entra em silêncio e fazendo barulho. Por que Sansão não percebeu quando o Espírito Santo se retirou? Porque o Espírito Santo sai em silêncio. Por que Saul não percebeu quando o Espírito Santo se retirou e permaneceu no trono? Porque o Espírito Santo sai em silêncio. Demônio entra em silêncio e faz sair do barulho. O Espírito Santo ele sai em silêncio, mas quando ele chega, quando ele entra, quando ele age, cumprindo-se o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, veio do céu um som como de vento, veemente, impetuoso, que encheu a casa, e foram vistas entre eles línguas repartidas como que de fogo, que repousavam sobre cada um deles, e todos fiquem em pé. Era só isso que eu queria falar.